É uma, uma eventual premiação do Goiás, isso mesmo, né? O, a, a diretoria Alviverde negociou aí com os jogadores. Já no mês passado, os, é, assim que o Goiás ficasse entre os 10 primeiros colocados da Série A do Campeonato Brasileiro, teria uma premiação. Foi pago no mês passado, mesmo o Goiás terminando na 11 posição. E nessa, é, nessa temporada, perdão, agora no mês de agosto, né? No encerramento dessa 24 quarta rodada, também será feito esse pagamento, como confirmou também nessa entrevista do Edminho Pinheiro. O Goiás pode até perder uma posição. Vai ter o jogo aí é, logo mais às 9h30 entre Corinthians e Bragantino. Caso o Bragantino é, perca esse jogo, é, ele não passa o Goiás, mas se caso empatar, ainda passa por conta do critério de desempate. Então o Goiás pode terminar ou na décima ou na décima primeira colocação, mas como já confirmou o Edminho Pinheiro, terá essa premiação. Além disso, um bicho, né, aquele é, valor que é pago por uma vitória em cada jogo. Isso foi abolido do Goiás desde 2021, né, quando o Adiminho também já havia bolado aquela estratégia de cada mês dentro do G4 Pagar essa premiação E nessa temporada agora voltando A cada vez que o time terminar o mês né Entre os 10 primeiros na, na No mês passado foi pago mesmo na 11ª colocação O que eu acho justo Está ótimo ali dentro da visão do Goiás para ano E agora também nesse mês de agosto Pode terminar na 11ª colocação E ainda assim receber o prêmio E além disso, né, dessa premiação mensal O Edmil revelou que fez uma exceção Teve sim um bicho para os jogadores naquele né, famoso prêmio pela vitória no clássico, acho justo também. Eu prefiro muito mais que você reduza a sua folha salarial. Em relação, por exemplo, à contratação de vários jogadores Ter ali 50, 60 é, jogadores dentro do elenco que Eu acho um absurdo, né? Contando profissionais e das categorias de base E aí sim você poder investir em premiação Enfim, acho que é uma motivação a mais Apesar que, obviamente, dinheiro não garante tudo dentro do futebol Mas certamente para ser aquele impulso é, Um impulso, né? Uma motivação, um motivador a mais Certamente pode fazer uma diferença Até mesmo né, nesse clássico que foi muito difícil né, O Goiás é, muito emocionalmente querendo vencer né Era, era claro isso desde os primeiros minutos de jogo tanto da, da, da comissão técnica dos jogadores também da diretoria e trocando farpas graças a Deus deu certo para nós né quero saber a sua opinião aqui embaixo nos comentários se você é a favor desse tipo de premiação o que diz também tanto essa parte do Edmil Pinheiro quanto também do Adson Batista como eu falei para vocês né não é um assunto assim que eu adoro ficar falando porque eu acho que é levantar a bola para quem muitas das vezes não é o principal responsável pelo evento acho que o, o até mesmo é, eles têm sua parcela de, de contribuição para cada um dos clubes, mas assim, querer idolatrar diretor, jogador, essas coisas, para mim né, não faz sentido nenhum. Enfim, quero saber sua opinião, o que, é que você pensa a respeito das duas declarações da premiação também para os jogadores na vitória do Clássico.